Agora, meu filho. Era isso. Vou lá pra trás, que merda. Acabado, né? Vou colocar no iogurt também. Um filminho. Não, um filminho do povo jogado. Engraçado, né? Todo mundo acabado, cabelos destruídos, sem chapinha. Mostrou a Bebel na frente? Tirei. E aí, Camila, o que foi? Não, caiu o Parar no joelho. Sei. Café.